E aí, galera, esse sou eu. Será a mim por um bom tempo, eu acho. Vou tentar fazer as coisas assim, fluírem assim. Algumas vezes eu ainda vou usar aquele bonequinho que a gente usou, que de vez em quando a gente usa lá do Face Rig. Aquele bonequinho, vocês estão ligados, né? Rapaz que acompanhou a gente nessa trajetória por acho que um ano. Deve ter um ano que ele tá por aqui. E esse aqui é o meu quarto. Esse aqui é onde eu gravo, é onde eu faço tudo. E essa máscara aqui, eu queria agradecer bastante a minha namorada, que é a Mari. Então, ela de vez em quando streama muito pouco, mas ela streama na Twitch. Então quem quiser dar uma passada no canal da Twitch dela, vai estar aí na descrição. E bem, galera, hoje o canal completa 2 anos, finalmente a gente tá completando 2 anos de canal Pandemia. E agora a gente fundou a nossa Vila Pandêmica. E na nossa Vila Pandêmica do Discord, que só nesse vídeo eu vou deixar o Discord na descrição, se você quiser entrar no Discord, eu pedi pra galera mandar umas perguntas justamente pra um vídeo especial aqui pra gente fazer aqui, dar uma brincada aqui. Vamos ver o que a galera perguntou, né? Bom, é o seguinte, a primeira pergunta que fizeram foi o Luan Michel, capitão da AMBA aí, ó, um dos mods aí da galera do Discord. Ele falou o seguinte: você pretende fazer stream na Twitch? Cara, eu já tive vontade de streamar na Twitch, só que infelizmente não deu, porque a galera do YouTube, normalmente tem o aplicativo do YouTube, muita gente do YouTube tem o aplicativo do YouTube no celular. Então fica muito difícil de você falar, pô, vou pra Twitch. E aí muita gente não sabe nem baixar aplicativo da Twitch, não sabe como lidar. Então fica muito complicado da gente tentar ir pra Twitch e tudo mais, beleza? Bom, outro matador de otaku. Ele falou o seguinte: quantos anos você tem? Então, há 2 dias atrás eu fiz 23. Hoje é dia 27, que é o dia que tá saindo esse vídeo. Então, era pra sair dia 27, porque é o dia do aniversário do canal. Mas enfim, eu fiz há 2 dias atrás, ou seja, dia 25 de janeiro, 23 anos. Se você trazer um jogo que não seja relacionado a animes, qual seria? Cara, o meu estilo de jogo favorito da vida é jogo de luta. Eu adoro Tekken, adoro Street Fighter. Também que Street Fighter é meio anime, né? Então pode ser que encaixe. The King of Fighters, esses jogos assim. Eu gosto muito de jogos de luta. Não sou bom em jogos de luta, mas eu gosto bastante de jogar vários jogos de luta e é o que eu curto demais, né? Creations perguntou: Panda, qual a sua... Meu Deus do céu. Bom, Creations perguntou aqui: Panda, qual a sua meta para o canal? E como consegue ser tão humilde? Cara, minha meta pro canal é eu me divertir bastante e conhecer novas pessoas. Já conheci muita gente por causa do canal. E pessoas que são, tipo assim, eu não preciso ver a pessoa pessoalmente pra realmente reconhecer que essa pessoa, tipo, é um bom amigo. Igual o Felipe é uma dessas pessoas. É um amigo meu muito, muito maneiro, que tá sempre lá comigo, apesar de eu não conhecer ele pessoalmente. A gente sempre conversa bastante. Eu falo da minha vida pra ele e tudo mais. O próprio Quindim também. E, enfim, vários amigos meus que eu conheci na internet. Então é muito legal isso, cara. E em questão de ser humilde, cara, eu acho que isso veio de personalidade. Eu não sei se eu sou humilde, mas eu pelo menos tento ser gentil. Acho que isso é importante pra todo mundo, né? Qual o seu anime e músicas favoritas atualmente? O Luan perguntou de novo. Bom, o meu anime... Eu não sei se eu tenho um anime favorito, cara. Eu andei vendo bastante anime legal, tipo Boku no Hero. Eu tô vendo Boruto, tô vendo Dragon Ball. Mas por um bom tempo, o meu mangá favorito foi Gantz. Se vocês não viram Gantz, vejam Gantz. Ainda mais se você for mais velho, acho que você vai curtir mais. O anime não é tão bom, porque o anime acaba de um jeito diferente, mas Gantz é muito legal. E minhas músicas favoritas atualmente, cara, eu gosto muito de Michael Jackson. Eu sempre gostei na minha vida de Michael Jackson. E The Weeknd. Acho que minha música favorita atualmente é a Starboy do The Weeknd. Eu escuto bastante, beleza? Panda, que dia pretende fazer a próxima live? Não sei. Normalmente eu faço live quando me dá vontade, sabe? Mas enfim, não tem muito horário. Eu queria estabelecer um horário fixo. Eu quero ver se pelo menos tipo todo domingo ou alguma coisa assim eu faço uma live. Mas é bem quando eu fico afim e quando eu tenho tempo pra fazer mesmo. Mateuzinho PH falou: Panda, quando você chegar a 30 mil inscritos, você fará festa ou live? Provavelmente eu vou fazer uma festinha com a galera que me ajudou, né? É muito importante você mostrar o valor que essas pessoas que te ajudaram tem, cara. É muito importante mesmo. Amamos Raymond, que é o Glacial. Glacial tá ali, ó. Glacial XD.
Panda, a respeito do Naruto Online, como vai ser a questão de ser promovido? E se acontecer, serão promovidos apenas níveis altos? Manda salve. Cara, Naruto Online, na real, por enquanto, eu não sei mexer muito na guilda, mas provavelmente a galera que mais contribuir, eu vou tentar elevar o nível na guilda, já é? Então, eu, porque eu acho que é o mais importante se o cara tá mostrando que ele tá tentando agir dentro da guilda, ele tem que contribuir. Então, se você contribui, provavelmente você será promovido, já é? Eu ainda não sei o quanto será pra vocês serem promovidos, mas enfim, vai ser basicamente isso. Murilo Gamer God, Panda, além... Pada. Além de trazer o Dragon Ball FighterZ, quais jogos você pretende trazer esse ano? Manda salve. Salve aí pro Murilo Gamer God. E é o seguinte, cara, eu pretendo trazer aqui no canal mais jogos de anime, assim como eu sempre falo. Provavelmente, cara, eu devo trazer um jogo que chama Monster Hunter, mas só quando sair pra PC, porque eu só tenho PC. Então assim que sair pra PC, provavelmente eu vou gravar pra vocês aí. Eu espero que vocês gostem, é um jogo bem maneiro assim. E é como se fosse... você caça monstros, né? É como se fosse um Pokémon, só que um pouquinho mais indelicado, assim. O Electric, Capitão da Ambo, perguntou o seguinte: qual o jogo que marcou a sua infância? Cara, tem vários jogos que marcaram a minha infância. Um dos jogos que marcou muito a minha infância foi o Pokémon Red. Primeiro Pokémon que teve, foi um Pokémon que... foi o primeiro que eu joguei e foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida. Foi um Pokémon Red de Game Boy Color. E é por isso que eu gosto até hoje de Pokémon. Pokémon é muito importante pra mim. Street Fighter também foi um dos jogos que eu joguei bastante. Eu jogava uns jogos de Super Nintendo também, tipo Dragon Ball, Bokuden, Sukuden, eu não lembro como é que era o nome. Eu jogava vários jogos assim de luta. Eu jogava muito jogo de luta e sempre gostei muito de jogo de luta. Inclusive, Tekken também foi um dos primeiros jogos de PlayStation. O meu primo tinha comprado um PlayStation, eu não tinha na época. Eu joguei bastante, eu fiquei viciado. Tipo assim, a galera... Eu era muito novinho, a galera queria sair e eu só queria ficar jogando Tekken, sabe? Era absurdo. Vitor M. Santos, qual o motivo pra ter se tornado um youtuber? Manda salve. Salve pro Vitor M. Santos. Cara, não teve muito motivo não, na verdade. Eu nunca pensei em ser youtuber nem nada disso. Mas foi o Spags, eu sempre fui muito chegado dele. Ele é praticamente meu irmão mais velho. Inclusive o canal dele, o canal secundário dele vai estar aí na descrição se vocês quiserem dar uma passada ali. O canal dele é muito bom. E pra quem curte Roblox, vocês podem passar lá que vocês vão receber muito conteúdo legal. Mas é o seguinte, ele sempre falava: cara, faz um canal, você sempre tá jogando comigo e tudo mais. E ele falou isso várias vezes, cara. E várias vezes eu falei: ah, não sirvo pra isso, não sei o quê. Até que um dia, ele falou: cara, faz um canal. Tava no meu aniversário nessa época. Eu falei: cara, quer saber? Eu vou fazer um canal sim. Aí, tipo, deu por exemplo, 2 dias depois, eu tinha arrumado, tava fazendo artezinha do canal. Inclusive é o banner que a gente tem hoje no canal. Deixa eu aprender isso aqui. É o banner que a gente tem hoje no canal até hoje. Foi um dos que eu fiz. E, cara, enfim, aí eu fiquei com tanta... O primeiro vídeo que eu postei, eu falei assim: cara, eu acho que eu devo postar um vídeo por semana. Desde aquela época eu tenho mais vídeos do que dias de canal. Então eu fiquei viciado, digamos assim. Glacial perguntou de novo: pretende manter o seu contato com os inscritos das antigas quando crescer? Acho que não. Cara, é o seguinte, é só você continuar ativo. Se uma pessoa encontra você e fala oi e nunca mais aparece, provavelmente você não vai lembrar dessa pessoa. Agora, se a pessoa continua falando oi ou perguntando sobre você, continua comentando sobre as coisas que você faz, provavelmente você vai lembrar dela. Então, pra galera que quer ser lembrada, é só vocês continuarem comentando, entrarem no Discord, enfim, todas essas coisas, tá? O Shinix perguntou o seguinte: qual o motivo de você focar o seu canal em animes? Cara, é o seguinte, o YouTube, ele pede pra que você seja o mais específico possível, pelo menos é o algoritmo de hoje. Então, quanto mais específico que você é, mais o YouTube pode te recomendar. E eu não tinha visto muita gente que tinha feito isso no YouTube, jogos de anime e tudo mais. Eu sempre gostei muito de anime e sempre gostei muito de jogos, mais de jogos do que de anime. Mas eu resolvi unir o útil ao agradável e eu acho que acabou dando certo, sabe? Então, eu resolvi seguir nisso. Eu curti, então pronto. Electric perguntou aqui mais uma vez: já pensou em fazer um tipo
tipo um encontro com inscritos, tipo se encontrar na BGS. Já pensei, cara, mas eu acho que a gente precisava de aumentar a nossa vila pandêmica pra gente poder fazer uma coisa dessas. Até porque BGS é uma coisa que você que precisa de um investimentozinho pra você poder ir, sabe? Mas, cara, eu animo, assim que a gente tiver uma galerinha boa aí, acho que eu animo da gente se encontrar na BGS, acho que ia ser bem legal, beleza? Gui Antônio BR perguntou, você vai trazer jogos que não sejam só de animes? Por exemplo, jogos da Steam é nóis. Cara, a mesma coisa que eu respondi pros outros, pra outra galera, às vezes eu posso trazer, por exemplo, uma live jogando um outro jogo, mas provavelmente eu vou ter que privar ela pra não estragar a indicação do YouTube. Então, provavelmente eu vou trazer uma live jogando uma coisa nada a ver qualquer dia. E aí, vou conversando com a galera, fazendo a live e tudo mais, mas eu vou ter que acabar deletando uma hora o vídeo, infelizmente, né? Panda, você pretende dar mod pra outras pessoas do canal? Que tipo de pergunta é essa, cara? Mas enfim... Cara, moderadora, você não precisa de muitos moderadores, você precisa de algumas pessoas de confiança, pessoas para que você possa contar com para elas protegerem, mas você não precisa que o mundo todo seja mod. Não é como se você ser mod seja um rank, tipo assim, caraca, eu vou ser mod, cara, eu vou ser super especial. Não, você vai estar ajudando, então não precisa de tanta gente assim, sabe? Por que você não faz um Draw My Life? Preguiça. Que Lua Pica falou, Panda, grava Roblox. O Otis perguntou, como é só ser tão gostoso assim? Me dá Robux? Ah, cara, para com isso, cara. Não sou tão gostoso assim, que isso? Qual foi o melhor meme de 2017? O Firefox perguntou. Cara, eu não sei se o melhor... Se o Vin Diesel foi o... Foi de 2017 ou se foi de 2016, mas ele foi o melhor pra mim. Panda, qual é o seu nome? Meu nome é... O Frederico se perguntou, Panda, por que Panda? Cara, na verdade foi há muito tempo. Eu tinha uma banda com um amigo meu. E, cara, nessa época que eu tinha uma banda com ele, eu sempre usava preto e branco. Eu só saía de preto e branco. Eu gosto de preto e branco até hoje. Eu uso preto e branco até hoje. Então, eu sempre usei muito preto e branco. E na época eu era mais gordinho. Então, ele começou a me chamar de Panda e aí ficou. O Otis me perguntou aqui, Spiro Splend ou Mar... Marreta! Ah, cara, eu acho que marreta é muito bom, né? Natos Pica perguntou, você já pensou em desistir do canal? Cara, muitas vezes. Acaba que chega uma hora que você não sabe se você continua levando essa coisa que começa como um hobby, ou se você ainda vai botar fé pra um dia virar um trabalho. Às vezes você não tem tempo pra fazer as coisas e aí acaba deixando pra trás. Enfim, é complicado isso aí, mas pensar em desistir, eu acho que todo mundo já pensou pelo menos uma vez na vida. Mas eu nunca desisti, isso que importa, cara. Nunca desistam dos seus sonhos. Se o seu sonho é jogar dominó com o seu neto, pode ser, você pode realizar. Então vai atrás desse sonho, cara. Magia ou que? Ah, chegamos num tópico aqui que a galera aqui é muito chata, né? Então, enfim, vamos pegar um dicionário aqui. Vamos pegar o Google e vamos pesquisar aqui o conceito de magia, ó. Magia, significado. Bom, é o seguinte: arte, ciência ou prática baseada na crença de ser possível influenciar o curso dos acontecimentos e produzir efeitos não naturais, valendo-se da intervenção de seres fantásticos e da manipulação de algum princípio oculto supostamente presente na natureza, seja por meio de formas rituais ou de ações simbólicas. 2. Qualquer procedimento mágico ou fantástico. Então, vocês que ficam enchendo meu saco, falando que é, Panda, mas não é magia, é que é, Panda, não é magia, é chakra. É a mesma coisa, cara. Tudo que você precisa de fazer, tudo que não é um soco normal, é uma bola de fogo que tá saindo da sua mão, é uma magia, é um ki. Independente do anime ou da história, isso tudo é magia. Tudo que não dá pra você fazer com o físico é magia, entendeu? O OVNI Dorgado perguntou, qual foi o seu primeiro contato com os animes? Eu era muito pequeno, muito pequeno mesmo, muito pequeno.
devia ter o quê? 3, 2 anos. E eu vi na TV Dragon Ball. Aí eu gostei muito daquele desenho e eu pedi pra minha mãe sempre me falar quando tivesse passando. E aí eu comecei a ver Dragon Ball desde o início do Dragon Ball, assim. Eu acho que passava na TV Manchete, que era muito antiga. E inclusive é antiga até pra mim. E enfim, aí depois eu fiquei vendo só Dragon Ball. Era muito difícil de conseguir ver. Até que minha mãe conseguiu assinar TV a cabo lá em casa. Então eu consegui assistir Dragon Ball Z no Cartoon, Pokémon e entre outras coisas. Mas o meu primeiro contato com o anime que eu, tipo, eu fui atrás foi quando eu comecei a assistir Naruto há muito tempo. Devia ter uns 8 anos, por aí, alguma coisa assim. O Sasuke Gamer KM falou: Panda, quem é o personagem que você mais gosta em Naruto e Dragon Ball? Cara, no Naruto eu gosto mais do Shikamaru e do Gaara. Talvez eu goste mais do Shikamaru. E no Dragon Ball eu gosto muito do Gohan na época que ele enfrentou o Cell. Eu gostava muito dele, cara. E do Trunks do futuro também. Você teve vergonha quando iniciou o primeiro vídeo no YouTube? Ah, eu fiquei meio sem jeito. Vocês podem até ver o meu primeiro vídeo aí. É só vocês irem em vídeos e em data de inclusão mais antigo. Eu fiquei meio sem jeito porque eu não sabia. Eu nunca tinha tentado gravar um vídeo e nem nada do tipo. Mas jogar videogame sempre foi normal. Então eu não tive vergonha. Eu só não sabia direito como começar, entendeu? Bom, galera, enfim, esse foi o vídeo. Umas perguntas e respostas aqui de 2 anos do canal. Muito obrigado a todo mundo que mandou pergunta. Vocês têm um espaço especial aqui no meu coração. E, enfim, muito obrigado a todo mundo que viu o vídeo até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado e espero que vocês tenham conhecido um pouquinho mais de mim, beleza? Acho que no final das contas, o importante é a gente se conhecer, beleza? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal e divulga pros seus amigos pra ajudar o canal a crescer, beleza? Então é isso, valeu e falou.